todo mundo, eu sou a Isa e hoje eu vou ensinar para você como você pode ganhar dinheiro do Google apenas respondendo pesquisas. Primeiro eu quero me desculpar pela minha voz, que eu sou um pouco gripada, mas vamos lá. Esse aplicativo é totalmente seguro, inclusive ele é do Google, então você não tá, assim, fazendo nada ilegal, você não tá pegando dinheiro de ninguém, você não tá jogando um jogo clandestino pra conseguir dinheiro, não é nada disso. Você vai baixar o aplicativo se você tiver um dispositivo Android, ele tem que ter o sistema operacional Android. Se não for Android, me desculpa, mas você não vai poder baixar. Você entra na Play Store e procura por Google Rewards, ou no caso Google Opinion Rewards, é da Google mesmo, pode ver aí. Como que esse aplicativo funciona? Você pode até assim, ó, ver aqui sobre esse aplicativo e vai estar tudo explicadinho aqui. Basicamente, você vai baixar o aplicativo, vai aparecer uma pesquisa pra você fazer, aí você tem que responder essa pesquisa. E essas pesquisas, elas não saem do além não, tá? Elas pegam da sua localização, se você deixa a sua localização sempre ativada, ela vai pegar, você foi na Lojas Americanas, por exemplo, você comprou alguma coisa, ela vai te perguntar. E sobre o que você assiste no YouTube, sobre as coisas que você faz no seu celular que são relacionadas ao Google, à sua conta do Google. Normalmente é YouTube e localização que eu recebo bastante coisa. Por exemplo, se eu fui na Panvel e se eu comprei alguma coisa, com o que que eu paguei essa coisa que eu comprei na Panvel. Ou se eu assistiria algum vídeo baseado na thumb, se eu não assistiria, se seria uma boa recomendação, se eu já assisti, o que eu achei de cada vídeo. Vou mostrar pra vocês como é que ele é, ó. Aparece aqui em cima sempre o seu saldo do Google Play. O que que é isso? É o saldo que você tem pra você gastar em jogo ou na Play Store. No caso, na Play Store tem várias outras coisas, né? Tem até livro lá, se você quiser. E aqui, ó, tem meu histórico de prêmios. Como vocês podem ver, eu já consegui acumular R$25 só respondendo pesquisa. Eu tenho esse celular, gente, não faz nem um ano. Olha aqui, foi em julho que eu consegui esse celular do ano passado. Então, 6 meses basicamente, que eu tenho o celular e eu já consegui acumular R$25. A primeira pesquisa, ó, podem ver aqui que tem um espaçamento de 4 dias entre cada pesquisa. Depois, aumentou esse espaçamento, assim, às vezes vem pesquisa de um dia pro outro. Você vai baixar o aplicativo, responder essa pesquisa e você vai deixar ele lá, sabe? Por um tempo. É bem provável que não venha pesquisas por um longo tempo, assim, é normal. É basicamente um aplicativo que você baixa, esquece que existe até ter um dinheiro suficiente pra você gastar em algum jogo. Eu tive pesquisa julho, agosto, setembro, outubro, novembro, eu tive bastante pesquisa, nossa, nem lembrava. Dezembro, gente, eu tive só uma pesquisa. Então é normal você passar, às vezes, meses sem receber nenhuma pesquisa, porque, né, senão é a Google te dando muito dinheiro. Mas eu ganhei muito dinheiro já e atualmente eu tenho R$5. Agora, como que você faz pra usar esse dinheiro? Eu vou mostrar aqui no COVID. Eu já gastei, no meu vídeo da Black Friday do ano passado, eu usei todo o meu saldo da Google Play pra comprar um negócio, eu gastei R$1 do cartão de crédito. Então, assim, o primeiro passo pra você usar esses créditos é colocar um cartão de crédito na sua conta. Exatamente por isso, porque caso você tenha R$5 de saldo do Google Rewards e você vai comprar uma coisa de 10, tem que ter uma garantia que você vai pagar, que de algum lugar vai sair esse dinheiro, sabe? Não adianta você só gastar R$5 e vai ficar devendo. Não tem essa de ficar devendo na internet. Então você tem que adicionar um cartão de crédito. Se você não adicionar nenhum cartão de crédito, o seu saldo da Google Play não vai aparecer disponível como forma de pagamento. Então eu vou vir aqui, ó, vou mostrar, por exemplo, quero comprar 600 diamantes. Aí vai aparecer o meu cartão e vai aparecer o saldo do Google Play. E eu posso escolher, né, tipo, com o que eu vou comprar. E todo crédito que você recebe tem o prazo de 1 ano pra expirar. Então, se você baixou esse aplicativo, você fez uma pesquisa e em 1 ano você nem abriu o aplicativo, ele vai expirar, você vai perder esse dinheiro, né? Mas é bem simples, gente. Basicamente, você baixa o aplicativo, espera receber pesquisas, ele te avisa toda vez que você tem pesquisa pra receber. Você responde essas pesquisas, você pode mentir, você pode fazer o que você quiser nas pesquisas, né? Mentir não é certo, mas pode fazer, responder do jeito que você quer. E você vai receber uma certa quantia por pesquisa. Geralmente é tipo 30 centavos, 50 centavos. Eu já cheguei a receber R$1,30 por pesquisa. Foi bastante, sim, foi uma pesquisa, não foi nada específico. E se você andar com a sua localização ativada, você vai ter muito mais pesquisa do que você desativar a sua localização. Sim, a sua bateria pode ir embora, mas se você tem um Android, provavelmente você tem um celular que aguente mais a bateria
bateria, então você pode deixar ativado. Às vezes, quando você for no shopping, quando você for numa farmácia, é legal você ativar. E também assistir bastante vídeo no YouTube. Você está assistindo meu vídeo agora, significa que talvez você seja uma pessoa ativa no YouTube. Então, já tá meio caminho andado aí, agora é só esperar a pesquisa mesmo. Não adianta baixar o aplicativo e achar que você já vai sair comprando um monte de coisa em um monte de jogo, que não é assim. Você tem que realmente ter paciência, esquecer que o aplicativo existe e esperar as pesquisas chegarem até você. Não se preocupem, gente, que é um aplicativo do Google, não é nada clandestino, não é nada errado. Você não vai estar, assim, gastando nada do seu dinheiro, tá tudo tranquilo. Pode baixar, que você vai começar a acumular o seu dinheiro na Play Store. Agora vamos para as perguntas. O aplicativo gasta memória no seu celular? Ele é leve ou é pesado? O aplicativo é bem leve, tem 36 MB só, e você não vai gastar muito espaço não no seu celular, né? Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever aqui no canal e de compartilhar esse vídeo com seus amigos, com suas amigas, para eles também saberem disso, caso eles não saibam.